Será que uma mobilização organizada de todos os usuários insatisfeitos do Instagram seria capaz de mudar os planos de uma plataforma? Vamos falar sobre isso agora. Deixe o seu like, se inscreve aqui no canal e não esquece, me segue lá no Instagram também, que é @josme. Nesse fim de semana eu tava lá dando uma olhada no Instagram, vendo os posts dos meus amigos, vendo os stories, e eu vi muita gente publicando a mesma coisa. Essa mensagem aqui eu falei: que parada que é essa? Esse é um post de uma conta chamada Illumitati, que é uma fotógrafa que chama Tati Illumitati Illuminati, hein? Sacou? E ela fez esse post aqui que usa aquele slogan, né, do Make America Great Again, que é assim, ó: Make Instagram Instagram Again, ou seja, faça o Instagram ser o Instagram de novo. Pare de ficar tentando parecer com o TikTok. Eu só quero ver as fotos fofas dos meus amigos. Atenciosamente, todo mundo. Eu vi vários amigos compartilhando essa parada e fiquei um pouco reflexivo. Falei, putz, será que existe uma possibilidade de todo mundo se unir e tentar dar um chacoalho, fazer um barulho? Porque é nítido, a gente já sabe há muito tempo que o Instagram tem feito ali uma empreitada muito intensa em se transformar em uma plataforma de vídeos curtos, onde esse tipo de conteúdo é priorizado. Não é por acaso depois do crescimento do TikTok. Teve aquele momento que o Instagram tentou brigar com o YouTube nos vídeos longos, mas acabou se virando para o TikTok e para o público mais jovem. Mas tem uma galera que quer ficar presa na essência do Instagram, que é um aplicativo de fotos, né? Mas parece cada vez mais que esse é um caminho sem volta, a não ser que haja uma parada como essa. E essa brincadeira ficou tão séria que a Illumitati fez ali uma petição, um abaixo-assinado no change.org. E enquanto eu estou gravando esse vídeo, quando eu pensei em fazer esse vídeo, estava com 25 mil assinaturas, mas nesse momento já está com 31.474 e crescendo rapidamente. No post que ela fez nos stories, inclusive o pessoal do change.org entrou em contato com ela falando que o número de assinaturas estava crescendo rapidamente. Entre os pedidos que existem nesse abaixo-assinado, tem aqui, ó: tragam de volta as timelines cronológicas. Isso já tem, né? Pare de tentar ser o TikTok, faça um algoritmo que favoreça as fotos e uma plataforma que ouçam os criadores. Basicamente, tudo que, né, as pessoas que produzem, que trabalham ou que curtem o Instagram gostariam de ter. É muito possível que até o final do vídeo aqui, esse número de 35 mil já seja batido e ela se torne uma das petições, um dos abaixo-assinados mais compartilhados e assinados aqui do change.org, né? Mas eu vou acompanhar para ver o desenrolar dessa coisa. Então, o momento que nós nos encontramos é o seguinte: de um lado a gente já sabe, tem um Instagram querendo bater o TikTok e se tornar um grande player de vídeo, que é uma coisa que o Instagram quer há muito tempo. Do outro, agora parece que existe uma massa mais organizada de criadores de conteúdo que querem focar nas fotos, que querem as imagens estáticas, que não querem fazer vídeos curtos, se organizando a ponto de fazer um barulho, de fazer um abaixo-assinado, né, grande o suficiente para ser ouvido pelo Instagram. A questão é: será que esse recado já está batendo na porta do Instagram? Será que o Adam Mosseri já entrou nessa petição? Já leu ali algumas recomendações? O que que ele vai falar? É claro, vou acompanhar tudo aqui no canal e eu acho que com uma movimentação intensa dessa, é muito possível que ao menos ele tenha que se manifestar e fale alguma coisa. Se vai mudar, não sabemos, muito difícil. Mas de qualquer forma, é legal ver uma movimentação, a galera se unindo em prol de uma parada que todo mundo defende. E agora é sua vez, comenta aqui embaixo. Você compartilhou esse recadinho também? Você é a favor dessa parada? Você gostaria que o Instagram voltasse, desse uns 10 passos atrás e voltasse a ter na sua essência ali foto, filtro, post e acabou? Valeu, falou? Será? Eles podiam fazer um teste, né? O Instagram já fez vários testes de aniversário e tal. Imagina um dia inteiro ali onde você não tem vídeos. Pode deixar só os stories, mas a timeline só de fotos. É óbvio, né? Eu tô viajando aqui, isso causaria grandes problemas. Tantos anunciantes que querem o espaço de vídeo ali, tanta gente que publica vídeo, seria um grande transtorno, mas não custa ficar pensando. Comenta aqui embaixo a sua ideia maluca também e a gente bate um papo, beleza? Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o like aqui embaixo, se inscrever no canal. Se você quiser ver outras dicas de Instagram, redes sociais, fotografia, espero que vão aparecer vários cards na sua tela em 3, em 2, em 1 e tchau!